Olá, Shalom Adonai, tudo bem com vocês? Para você que faz festa junina, para você que comemora, a gente tem uma diquinha aqui de um artesanato bem fácil. Vai ser uma fogueirinha feita de copo descartável. Então é isso aí, ó. A gente vai estar precisando para essa fogueirinha. Ela é bem simples de fazer. Vamos estar deixando aí o molde para você, é bem rápida. Um copinho descartável branco desse transparente, um amarelo, um rolinho desses de papel higiênico, e aí você vai encontrar aí na sua casa um papel vermelho. O papel que você tiver, se for um celofane serve, um crepom, um camurça, qualquer tipo de papel. A gente vai estar fazendo essa chamazinha aqui de papel vermelho, o copo branquinho e o copinho amarelo. A gente fez no copinho porque a gente está sem papel vermelho nenhum aqui, mas você vai fazer no papel, fica bem melhor. Então é isso, nosso molde, e vamos para o nosso passo a passo. Esse aqui é um dos nossos moldes, o primeiro molde. Você vai estar colando esse molde no seu copinho amarelo. Ele abraça todo o copinho, ó, você pode ver que é totalmente do tamanho do copo. Aí você vai estar desenhando e depois a gente vai estar cortando. Primeiramente vamos tirar essa borda para não atrapalhar. Bem no limite, tá, pessoal? Coloca um durexzinho aí, ó, pra ficar fácil de desenhar. Olha, pessoal, agora a gente vai estar riscando. Então, galera, ó, nosso fundinho já está cortado, a chama amarelinha. Pode ver, ó, que fica o copo perfeitinho. E aí, o que a gente vai fazer? Eu não vou cortar o vermelho para vocês verem, porque, como eu falei, a gente está sem o papel vermelho. Mas o molde está aqui, você corta aí no seu papel de preferência, tá? Vai ficar assim, seu papel. E aí, a gente vai começar a montar. Nunca joga a cola direto lá, pessoal, porque com o bico, porque derrete o copinho. Coloca um pouquinho no fundo. A gente vai estar colando o branco dentro. Isso aqui para você dar de lembrancinha na sua festa junina, fica show de bola. Agora a gente vai vir com a chaminha vermelha. Você vai estar encaixando aqui, ó, por dentro da amarela, e aí você vai estar deixando as pontinhas sobressaírem assim, certo? Da mesma forma a gente vai colocar cola com palito. Agora vamos fazer os pauzinhos da fogueira, as madeirinhas, tá bom? Para fazer esses rolinhos aqui, a gente vai estar usando o rolo do papel higiênico. Você abre nas laterais e corta ao meio. Aí você vai enrolar o seu papelzinho do rolo aí. Usa um palito para te dar um suporte. Pra gente estar finalizando, a gente vai estar colando, tá bom? Os rolinhos aqui no nosso copinho.
E aí você já vem direto aqui com a cola, ó. Usa sempre o ladinho do acabamento pra dentro, tá? Só um pinguinho é suficiente. Vamos fazer uma base de um lado e de outro primeiro, para o nosso copo não correr o risco de virar na mesa, tá? Agora, pessoal, vocês podem vir fazendo assim, sabe? Uma baguncinha básica para ficar bonitinho, para não ficar tudo retinho. Aí você vai colocando aí, ó, um no outro, vai fazendo assim. Então, pessoal, nossa lembrancinha tá pronta. Você não vai gastar quase nada, porque copo descartável é muito barato, né? Isso aqui é descartável do seu papel higiênico. Papel é muito barato. Uma folha você faz 70 lembrancinhas por aí, né? Sim, 50 a 70 lembrancinhas para cortar isso aqui. E vai ter uma festa personalizada, atípico, bem bonitinha. Fácil de fazer, gente, muito fácil de fazer. Junta a galerinha aí, ó, rapidinho você vai fazer suas lembrancinhas. Coloca a pipoca dentro, coloca o que você quiser. Aqui tem 1, 2, 3, 5 pessoas para comer minha pipoca. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Ajuda aí, né, gente? Vamos lá? E que a paz de Cristo, fala, gente, que a paz de Cristo, gente, pensa num povo tímido dessa casa. Só eu que sou cara de pau, né? Então vamos lá. Que a paz de Cristo te acompanhe sempre.